Estão ao vivo? Começamos? Boa noite, rapaziada. É, teve um pequeno atraso aqui porque faltou luz, mas começamos com tudo. Voltamos, né? Então, vamos nessa, né? Vamos nessa. Vamos de música. Quero mandar um abraço para todo mundo que está assistindo essa live. Estamos só começando. Estou com ele, tá chorando. Açúcar, oh, meu amor. E se eu te contar que a água acabou? O açúcar que tem é só o meu amor. Coincidência, oh. Eu sozinho e você só. Porque a gente não se ama. Mas tem uma opção melhor antes de desistir do amor. Oh,
sozinho e você só. O que é que a gente não se amarra? O rumo e dá um nó. Não sei se você quer desistir, mas tem uma opção melhor. Antes de desistir do amor, bora. Galera, eu quero mandar um abraço aqui primeiramente para a galera do Rei do Telão. E quero mandar um abraço também para W Digital, que está aqui assistindo a gente também. W Digital, quero mandar um abraço. Quero agradecer também a Fafá. Fafá, que organizou essa live, né? Meu futuro vereador, Fafá. Vamos nessa! Vamos lá! Chama, papai! Já tem uma semana que eu tô limpo de você. Yeah. E de olhar os seus stories nos
Aí, galera. Acontece, galera, esqueci a letra, né? E... galera, meu pai tá me passando a ordem, como é? Coordenadas. Minha primeira live, eu tô meio envergonhado, meio tenso, né? Meio tenso, mas... vamos soltar de música, vamos de música, bora. É Luquinha, para de se machucar, tá quebrando o cabelo. Saudade de mim, saudade do meu beijo. Esse teu namoro tá ficando feio, deixa logo esse sujeito, vem voltar aqui pro teu nego. Vai! Esse teu namoro tá ficando feio, deixa logo esse sujeito, vem voltar aqui pro teu nego. A cidade inteira sabe que tu ainda me ama, tu ainda me ama. Vai! A cidade inteira sabe que tu ainda me ama, então pra que tu se engana? Logo esse sujeito, vem voltar aqui pro teu nego. Vai! Esse teu namoro tá ficando feio, deixa logo esse sujeito, vem voltar aqui pro teu nego. Vai, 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 cidade inteira. Do Cigana. Eu quero mandar um abraço pra Valverdecia. Quero mandar um abraço. Alô, meu amigo Valverdecia. Tá assistindo essa live? Vamos. Galera, estamos escolhendo uma música do dia. Já a gente começa, galera. Bora! Já doeu, mas hoje não dói mais. Tanto mas agora tanto faz. Vai! Nosso amor calejou, apanhou, que cansou da minha cama
mas não é mais. Da minha cama fez as tantas vir, mas já foi, mas não é mais. É desistindo da minha vida, sem nem te dizer. Mas eu já superei você. Você virou honra de como aprender a te esquecer. Foi, mas não é mais. Tá que minha cama cessou tanta vida, mas já foi, mas não é mais. Vários ventos dentro da minha vida, sem nem te dizer. Mas eu já superei você, vai! Mas não é mais. Quero mandar um abraço de novo pro meu amigo Valvercia. Alô, Neto Batéria, quero mandar um abraço. Botei. Então, galera. Galera, entra lá no meu Instagram, ok? Quando acabar a live, Lucas Live 2009. Então, entra lá, porque estamos chegando a quase... Não estamos chegando a quase, mas Eu tô com muitos seguidores, né? Então, vamos cantar mais uma? Vamos mais uma? Bora. A produção tá procurando ali. Eita! Uma semana que eu tô te ligando e você não atende. Te mando mensagem, você visualiza e você não responde. E se quer machucar, machuca, mas depois facilita. E desse jeito você vai acabar com a minha vida. Vai! Alô, dono do bar, eu puxei um amor que hoje eu vou me embriagar. E desce mais uma cerveja, hoje não tem saída. Traz cachaça aqui pra mesa. Alô, dono do bar, e puxe uma moda, que hoje eu vou me embriagar. E desce mais uma cerveja, hoje não tem saideira, traz cachaça aqui pra mesa. Vai! Puxa! Alô, Danilo! Shot dos caras pra vocês. Tá. Vamos jogar, machuca, mas depois faz. E desse jeito você vai, tio Barnabé, minha vida. Alô, dono do bar, e puxe uma moda, que hoje eu vou me embriagar. E desce mais uma cerveja, hoje não tem saideira, traz cachaça aqui pra mesa. Alô,
merece mais uma cerveja. Hoje não tem saideira, traz cachaça aqui pra mesa. Ah, alô, dudu, babá. Puxa! Alô, Zé da Pamonha. Um abraço pro rei do talão, o patrocinador dessa live. Daqui a pouco eu vou tomar meu refrigerante, viu? Daqui a pouco. Um abraço, rei do talão. Alô, minha pró que tá me assistindo. Galera da minha escola que tá assistindo essa live. Quero mandar um salve pra Maria, que está assistindo. Também pra tia Ana Paula, que também tá assistindo. Tia Jai, todo mundo. Minha tia Lai, minha avó, Cíntia. Todo mundo quero mandar um abraço. Minha mãe. Vamos nessa. Pro Ju, assistindo essa live. Tudo bem? Hashtag visualiza. Alô, Dindo! Pensando bem, você se merece. Mas uma história não vai acabar também. A que se faz, a que se paga. Ela foi viciada por causa de uma amiga, de uma amiga. Agora vou ligar pra ela. Fala a notícia que ela tanto espera. Ela tá livre como passarinho para poder ficar contigo. Baby, alô. Oi, nego. Tudo bem contigo? Tudo bem. Só liguei pra perguntar se foi divertido. Divertido? Me traído. Eu nunca te traí. Aquela boca estava aqui quando ele se falou da lingerie que eu comprei pra ti. E quanto que eu te dei e desconfiei, mas sorte que eu errei, sou ingrata, vai! Quero mandar um abraço pra Bruno. Alô, Danilo, meu padrinho. Arrasta o sofá e dança. Vocês se merecem, mas o juro não vai acabar também. A que se faz é que se paga. Ela foi viciada por causa de uma amiga, de uma amiga. Agora vou ligar pra ela. Fala a notícia que ela tanto espera. Ela tá livre como passarinho para poder ficar contigo. Baby, alô. Oi, nego. Tudo bem contigo? Tudo bem. Só liguei pra perguntar se foi divertido. Divertido? Me traí. Aquela boca estava aqui quando ele falou da lingerie que eu comprei pra ti. E quanto que eu te dei e desconfiei. Mais sorte que eu errei, sua ingrata. Vamos. Um abraço pra galera do Limoeiro. Priscila Santana. Priscila. Deixa eu falar. É o quê? Danilo Costa. Quero mandar um abraço também. Vamos de música. Galera. Eu nunca vi cansar tanto em uma live. Meu Deus do céu. Galera. Cansar muito. Eu tô cansada, eu quero agradecer ao meu pai aqui que tá participando também dessa live. Eu tô muito cansada. Vamos mais um? Bora. É o Luquinha. Batidão estronda. Olha onde eu vim parar. Mais uma vez o coração se apaixonou pela pessoa errada. Mas como eu ia imaginar que no lugar do coração a princesinha não existia nada. Tudo bem, você tá me ensinando mesmo sem saber que é com meu desprezo eu vou te esquecer. Espera mais um pouco e tu vai ver. O amor que eu sinto por você
eu vou falhar, mas nunca vou errar. O que você não sabe, o sentido de amar, o amor que eu sinto por você. Nada disso você deve entender. O seu jogo eu sei jogar, mas nunca vou errar. Pela pessoa errada, mas como eu ia imaginar que no lugar do coração da princesinha não existia nada. Tudo bem, você tá me ensinando mesmo sem saber. E é com meu desprezo que eu vou te esquecer. Me espera mais um pouco e tu vai ver. Você não sabe o sentido de amar, o amor que eu sinto por você. Nada disso você deve entender. O teu jogo eu sei jogar, mas nunca vou errar. Porque você não sabe o sentido de amar. Eita! Galera, deixa eu beber uma água aqui, porque eu não tô aguentando. Ana Lúcia Dias, que tá mandando aqui um abraço pra live. Ó, galera, esqueci de uma coisa. Galera, se vocês quiserem doar, o QR Code tá aqui na tela, ok? Aí vocês doam. Aí vocês doam aí, ok? Vou beber mais um pouquinho de água aqui. Alô, tia Ana Lúcia de São Paulo. Simbora! Ela é uma princesa que não usa coroa. Precisa de salto, ela para.
Galera, tô cansado. Galera, a gente vai tirar aqui o cabo, que eu vou pedir ajuda aqui, porque eu tô quase caindo aqui. Tira aí logo. Meu Deus do céu. Se tremendo. Galera, tira esse fone daqui. Meu Deus do céu. Ai, peraí. Galera, tô muito cansado. Oi? Deixa eu tomar mais um pouco de água. Tem tanta câmera que eu não sei qual eu olho, qual eu não olho. Olha, pra cá. Pra Stefan. Galera, eu não sei o que eu vou falar. Galera, olha, se vocês quiserem no meu canal, acho que é o mesmo nome do Instagram. É o mesmo nome, então. Vocês vão lá e... Ou então vocês entram no Instagram mesmo e dá pra entrar pelo canal, ok? Então, façam doação demais, porque eu preciso de doação. Calma, deixa eu respirar um pouco, porque... eu tô tremendo. Eu tô me tremendo. Galera, todo mundo tá assistindo. Galera, vem primeiro uma live, uma experiência que meu pai tá fazendo aqui em casa, né? Eu não consigo. Ele tá me ajudando, me auxiliando. E galera, não só vai ter essa live, vai ter outra próxima, ok? Então. Pode fazer o quê? Quero mandar um abraço pra Danilo, meu padrinho. Shot dos caras. Tio Barnabé também. Valverde Cia, quero mandar um abraço também. Alô, Neto. Neto Batera. Quero mandar um abraço pra Felipe da Melaço de Cana. Eu quero também mandar um abraço pra... Rei do Telão. Já mandei, né? Mas eu vou mandar de novo, Rei do Telão. Rei do Telão tá com morar comigo. Mandou refrigerante. Pai, pega lá pra mim. Pega lá pra mim. Galera, a gente vai pegar a garrafa aqui pra mostrar pra vocês. Sim, mas é do Rei do Telão? Eu quero mandar um abraço pra minha tia Lai, nutricionista. Minha tia Cíntia. É Cíntia Máscaras, né? Alô, Evani e Matheus. Minha mãe. Minha avó Nádia, que tá lá em Aracaju. Galera, daqui a pouco eu volto mais com um abraço. Galera, peraí. Vamos pegar o refrigerante primeiro, deixa eu tomar, eu tô com sede. Peraí, galera. Galera, eu quero agradecer também de novo, né? A W Digital. De novo. W Digital. Tá o símbolo aí deles. Calma, é? Ele está aqui, ó. Quero mandar um abraço pra Juan Bagano. Obrigado, Juan, pra ter chegado no horário. Até agora não chegou. Cadê Juan? Não tô vendo. Mas... Galera, vou beber um pouco de refrigerante. Refrigerante não é cerveja não, viu, gente? Refrigerante de verdade. O tempo tá querendo fechar, então eu vou adiantar. Galera, bora de música. Não quero mais nada.
e mais seguro uma paixão com atenção. O nosso amor em construção. E que eu limpo de violino, vou reformar seu coração. E vai ter água estragada nas paredes, dentro do chão. E que eu limpo de violino. E aí, galera que tá aí em casa, tão gostando? Porque aqui eu tô meio... Eu tô muito cansado, né? Vamos fazer um piseiro? Vamos de piseiro, bora de piseiro. Vou até aqui pra baixo. Quero mandar um abraço pra Elizabeth. Minha prima? Ah, certo. Sabia, não? Ah, quero mandar um abraço pra galera de Brasília, de São Paulo. Evani, minha madrinha. Washington. Gosto da W Digital que tá assistindo. O Alston Sá. Tia Paula. Tia Ju. Das dádias. Eu vou pegar uma pesca aqui com meu pai. Deixa eu beber aqui um pouco de refrigerante. Peraí. Galera, nossa, esse refrigerante do Rei do Telão é muito gostoso. É muito bom. Então, compra, vai lá no Rei do Telão, porque é muito bom. Muito bom, ok? Então,
Então, vamos de música? Galera, vou falar do meu canal, porque meu canal é um canal de jogos, galera. Mas eu também faço alguns vídeos de outros segmentos, né? Mas eu faço mais de jogos, ok? Então, se vocês quiserem entrar lá, vocês entram, ok? Galera, vamos de piseiro de novo. A galera tá falando um bocado de coisa. Galera, eu vou parar de cansar, porque eu tô um pouquinho cansado, mas quando eu cansar, eu tiro o microfone. Quero mandar um abraço pra todo mundo. Deixa eu ver. Peraí. Aqui é Dindo, né? Assistindo. Danilo. Tá uma briga danada aqui no grupo do meu pai. Bora a música. Simbora! No piseiro do amor. Falou que ia ligar e não ligou. Você é profissional na arte de fazer. E o pior é que eu não sei porquê. Ajude a aprender a te esquecer. Para de mentir pra mim. Para de mentir pra mim. Espaço do amor da vida. Libera ela, atrasa os pontos do casal e do cachorro, vem com a cara. Libera ela.
tem gente aí sozinho que daria tudo pra ter isso tudo. E você tem o que todo mundo quer, nós quer todo mundo. Libera ela, cê tá roubando, você tá ocupando o espaço do amor da vida. Libera ela, tá atrasando os planos do casório e do cachorro do neném com a cara. Libera ela, tá atrasando os planos do casório e do cachorro do neném com a cara. Libera ela, tá atrasando os planos do casório e do cachorro do neném com a cara. Vem pra cá, minha irmã Lara, vem pra cá. Vem pra cá, eu quero chamar minha irmã. Quero chamar minha irmã, vem pra cá, que está nessa live, vem pra cá aqui, ó. Está aqui em casa, canta aqui, ó, no microfone, fala alguma coisa. Oi, oi, oi. A menina cada uma ficou agora. Tá bom. Galera, vamos. Tá bom, bora. Bora, quero mandar um abraço pra todo mundo, né? Quero mandar um abraço pra minha tia, que é assinadora de máscaras. Bora, vai! Vamos! Vamos! Quero mandar um abraço pro rei do telão.
Barnabé? Danilão do quarto do... Sei lá, como é? Naquele dia que você fez... Não sei o que que é. Quero mandar um abraço pra o tal do shot, Maurício. Tal shot? Maurício? Maurício. Bora? Bora, bora, bora de música, vamos lá! Bora, música! Eita, abaixa um pouco aí, senão vai quebrar as caixas de som. Aquele seu primeiro cara até prestava, só que o beijo nem encaixava. Aquele seu segundo caso era bacana, mas ele era ruim de cama. Você vai rodar e voltar, tentar, tentar, até cansar, mas vai ficar faltando um pedaço. Só eu pra preencher o seu espaço. Sabe o que eu acho? Você só vai dar certo alguém, amor meu. Alguém, amor meu, quando seu namorado foi. Vai! Quando seu namorado foi. Você só vai dar certo com alguém, amor meu. Você só vai dar certo com alguém, amor meu. Quando seu namorado foi. Quando seu namorado foi. Eu só descanso quando a gente casar e o meu sobrenome for seu. Vai! Até quando você vai? Seu primeiro cara até prestava, só que o beijo nem encaixava. Aquele seu segundo caso era bacana, mas ele era ruim. Vai, vai, dança. Você vai rodar e voltar, tentar, tentar, até cansar, mas vai ficar faltando um pedaço. Só eu pra preencher o seu espaço. Sofá, não sinta o sofá, não. Arrasta o sofá e começa a dançar. Se vai! Até quando você vai mexer? Abraça o rei do telão! Nossa, acho que essa daí ficou fã desse jeitão. Oh, ficou muito alto. Eu adoro coisas altas. Galera, a última, tá. Mais uma dela, a última depois dela. Vai acabar. É mais uma do Luquinhas! Yes. Muito massa! Álcool gel no peito e evitar o sentimento que acabou comigo. Tem gente que é pior que vírus. Vai! Quando ela me traiu, eu fiquei de cama. No boteco UTI mais de uma semana. Doente de amor, pior que drama. Com soro de 51 na veia. Judia
de ação que ela me fez. O coronavírus nunca me assustou. Tchau, participação. Despida aí da galera, que você já vai, porque... Meu Deus do céu, não tô aguentando mais não, vai. Eu quero cantar mais duas. Quer cantar mais uma? Bora cantar mais uma com ela, então? A última, galera, a última. Qual? Libera. Bora, libera ela. É, bora. Não, bota outra por cima. Bota um... Galera, estamos tendo um pequeno erro de gravação, mas estamos já resolvendo. Solta a música. Galera, vamos de contatinho agora. Vai! Galera, quer que Lara cante? Eu vou cantar um bocado. Calma.
tipo de música quanto eu quiser. A câmera não é aí, não. A câmera é aqui. Ah, tá. Você, não, melhor você olha pra essa, porque... Fala aí, fala alguma coisa. Oi, oi. Fala aí, fala assim, ó. Vocês querem que eu cante ainda? Vocês querem que eu cante outra música? Mandou uma mensagem no celular, mandou uma mensagem no celular, tá? Vai. Vamos querer que mais duas. Só essa, viu? Quer virar cantora? É, eu quero virar. É hoje que ele pega todo o mal que ele fez. Cabelo ok, sobrancelha ok, marquinha ok, unha tá ok. Brota no balão pro desespero do seu ex. Brota no balão pro desespero do seu ex. É hoje que ele pega todo o mal que ele te fez. É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. O cabelo ok, marquinha ok, sobrancelha ok, a unha tá ok. Vai bem. Brota no balão pro desespero do seu ex. Brota no balão. É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. Cabelo ok, sobrancelha ok, marquinha ok, chuteira tá ok. Brota no balão pro desespero do seu ex. Brota no balão pro desespero do seu ex. Brota no balão pro desespero do seu ex. E brota no balão pro desespero do seu ex. Dá um tchau, beijo. Tchau, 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 tchau. Tchau, depois eu volto. Não, vou ficar aqui. Vou pegar o microfone. Galera, bora. Bora de música. Cadê o Juan que não chega? Fim de semana vou ligar meu paredão. Convidar as gatinhas pra ficar o rabetão. Preste atenção, novinha, no que eu vou dizer. Preste atenção, novinha, no que eu vou falar. Kika, kika, kika com a mão no paredão. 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 Kika, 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 vai!
Galera, daqui a pouco o nosso amigo vem aqui. Se ele vier, né? Juan Bagano, né? Galera, eu me empresto no celular pra ver os comentários aí. Ah, tem aqui no celular. Vai me falando nos comentários aí. Galera, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Meu pai vai olhar ali pra mim. Bora. Galera, deixa eu falar um negócio. Bora, produção. Bora aí pra eu ver aí. Galera, deixa eu dizer um negócio. Quero agradecer a todos os patrocinadores também. De novo, a terceira vez que tá patrocinando essa live. E dois. Se vocês quiserem doar, o QR Code está aqui. Ok? Vocês doam aí. Vocês doam aí. E vamos agora? Voz? Pera aí, galera. Estamos escolhendo aqui. Tá chegando? Eita! Essa é pra tocar, hein? Mais um momento da nossa história, mas eu voltei e ele fez agora, vai! E ela tá no Viva Voz, ouvindo você falar de nós, e ela tá tentando falar que se você não fazendo amor a gente. Claro, me deixa mais bonito. Galera, eu quero agradecer a Fafá que fez esse cenário gigante aqui pra você. E essa live aqui gigante, ó. Essa live granuna. Granuna não. Mas quero agradecer a todo mundo também que tá assistindo essa live. E não acabou ainda não, galera. Não tem mais aqui. Só tô agradecendo todo mundo. Essas luzes aqui é muito bonita. Então, se vocês quiserem que ele vá na sua casa fazer uma live, vocês
que são cantores, sei lá. Se vocês quiserem que ele vá fazer uma live, quer fazer sua live em casa, só chamar ele que ele vai. O número do dia tá? O Alog. Alog tá? Alog tá? Alog. Aham. Não? Galera, depois ele vai botar o número pra vocês todas as lives aqui, fortalecer. Bora de música? Que a banco investe em mim? Galera, quero mandar um abraço a todo mundo. Quero mandar um abraço a Júlia Eli de São Paulo. Tio Eli de São Paulo também. Paloma de Feira de Santana. A Poli, que está assistindo. A galera de Aracaju, né? Todo mundo. Ana de Campina de Brotas. Alô, Valverdecia. Alô, meu padrinho. Um abraço, meu padrinho, né? Danilão do Chat dos Caras. Também mando um abraço pra Tio Barnabé. Tio Barnabé. A galera do tal do Chat, alô Maurício. Também. Vai. Por aí que não, juro que é de pedras no seu coração. Mas na madrugada vem me procurar, vai. Vem me procurar. Eu era só um anjo numa discussão. O meu corpo tá uma discussão.
cheiro de amor no ar. O cheiro de amor no ar. Para minhas duas vozes, a daqui de Salvador e a lá de Aracaju. E quero mandar um abraço também para o povo de Feira de Santana de novo. Eu já falei o povo de Feira de Santana? De novo, então. Galera, bota aí um somzinho. Galera, eu tô aqui. Eu tô vendo aqui com o meu pai a música. Deixa eu ver aqui. Meu pai tá me produzindo aqui a música. Deixa eu ver aqui as pessoas que estão aqui na live. É uma que ele tá com menina. Deixa eu ver aqui. Os comentários. Pera aí. Minha tia, Cíntia. Danilão. Galera, vamos ver aqui mais. Robinho. Quero mandar um abraço pra Robinho. Quero mandar também um abraço pra Dindo. Quero mandar um abraço pra Dindo. Quero mandar um abraço pra Dindo. Quero mandar um abraço pra Dindo. Robinho, Danilo, Neto Batéria, Cíntia, minha tia. Vai lendo aí os comentários pra mim. Vamos nessa. Daqui a pouco temos uma participação. Vai, Nentium. Nentium. E quando eu respondia oi, você nessa hora, hoje é só oi, tchau, fica com Deus, e de vez em quando boa noite, sentimento.
Fica com Deus. Chama aí, Juan Bagano. Chegou atrasado, mas chegou. Microfone aqui. Vem pra cá. Ah, ó. Chega pra cá, Juan. A Rocha. E aí, Lucas? E aí, velho? Tá. Tudo certo. Tá. Tudo. Boa. Ei, tá tudo certo aí? Tava vendo sua live. Eu tava assistindo, cheguei atrasado, mas eu tava assistindo. Gostei, viu? Melhor que seu pai já, tá mais no tom que seu pai. Vamos de música? Bora. Bora. Galera, live de Lucas. Quem não segue no Instagram, segue lá. Que música é? Ah, vamos embora. Se ensaiar é mais gostoso. Vamos embora. Alô, Fagner Sobral, sonorização. Melhor isso aqui. Vamos embora. Ei, para de se enganar, para de se machucar. Tá quebrando cabeça. Vamos embora, Luquinha, vai. Aqui, ó. Ei, admite aí, tá com saudade de mim. Saudade do meu cheiro, do meu beijo, né? Eu errei a letra. Vamos embora, vai. Esse teu namoro tá ficando feio. Larga logo esse sujeito. Volta aqui pro seu nego. Vai! Vamos embora, Luquinha, vai! Esse teu namoro tá ficando feio. É o novo sucesso da Bahia, Luquinha! Canta comigo, quem tá em casa, canta seu aluno, Neto Batera, vai, vai! Ah, sim! Inteira, sabe que quero pra. São três meses sem cantar, me respeito. Mas me ama. Não lembro nem mais a letra, vai. A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama. Então pra que tu se engana? Vamos embora, Luquinho. Dá um beijo pras gatinhas aqui, ó, nessa câmera. Um beijo pras gatinhas nessa câmera. Quero mandar um beijo. É nessa aqui ou é nessa aqui, Fafá? Qualquer uma. Eu mando pra essa, eu mando pra aquela. Tá. Se liga na live. Ei, para de se enganar. Para de se machucar. Tá quebrando cabeça. Lucas Live, vai, 2009. Ei, admite aí. Tá com saudade de mim. Saudade do meu beijo. Esse teu e tá ficando feio. Larga logo esse sujeito. Vem cantar aqui, Fafá, vem. Pega o Fagner Sobral. Esse teu namoro tá ficando feio. Larga logo esse sujeito. Volta aqui pro seu nego. Me ama. Vai. A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama. Então pra que tu se engana? Galera, live, pra quem não segue o Luquinhas ainda, qual é o seu Instagram? É Lucas Live 2009. E já tem canal no YouTube já? Tenho. Qual é o nome do nome? Uhum. Alô, Marcelinho, fazer essa assessoria aí, viu? Cuidar da carreira do menino. Lucas Live 2009. É. Que até agora não pegou a sanfona. É. Pega a sanfona. Ele tá por trás das câmeras. Fagner Sobral também por trás da câmera. Ele não sabe se ele faz ali ou... São quantas horas de live já tem? 2 horas? Acho que mais... Rapaz, 40. Estourado, viu, velho? Você tá novo ainda, não dá pra aguentar ficar muito tempo em pé. Vamos de outro? Escolhe aí. Tem que ver se eu lembro. Eu tenho muito tempo em canto. Bora. Pera. Tá bugando aqui, viu?
Começa. Galera, lembrando que a gente tá sem, né? Os músicos estão sem fazer show. Não só os músicos, mas diversas carreiras estão sem poder trabalhar desde março, não é isso? É março que a gente parou? Ou abril? Março, né? E nós seremos os últimos a voltar, então... A doação, aí, tem que fazer a doação. O QR Code tá aqui na tela, ó. Aí você doa aí. Vai. O QR Code tá aqui, ó, no canto direito. Ali no canto, já olhei. Eita, meu Deus do céu. Sai da frente, Marcelo. Eu quero agradecer também com... Ela tem 20 aninhos, cedo desiludiu. Eu não sei essa música, era... Eu não sei, Rua não sabe. Tudo por causa de uma mala, sem vergonha na cara. Eu quero ela pra casar. Quer mandar um abraço assim, pro rei do telão? Aumenta a tela aí. Esse é o refrão. Tá no digital também. Ô, Tiffany, às 20 eu passo aí. Galera, ô, oh, é porque Fafá fez a live pra ele. Mulherão da porra, ele porra nenhuma. Ô, Tiffany, às 20 eu passo aí. Se você vir. Alô, Fagner Sobral, tamo junto. Ô, Tiffany, você foi mulherão da porra, ele porra nenhuma. Simbora! Simbora, Luquinhas! Já teve participação dela ali também, que eu vi. Da dançarinazinha, não foi? Da Lara! Tudo por causa de um mala, sem vergonha na cara, que enganou essa pobre coitada. Eu quero ela pra casar. Lembrando que só deixar o like, se inscreve aqui no canal, ajuda Luquinhas a crescer. Vamos embora! Tiffany, às 20 eu passo aí. Você me, eu posso. Sparro, me botaram no Sparro aqui. Verão da porra, ele. Porra, beijo pra Lili e Malu. Vai. Ô, Tiffany, às 20 eu passo aí. Deixa o like, se inscreve no canal pra fortalecer. Vai. Pedi pra parar. Galera, foi a pedido de uma pessoa aqui. A gente não conhece, mas... É, atendendo a pedida é isso mesmo, né? Ainda mais sem, é. 3 meses sem nem cantar. Só tô cantando no chuveiro e olha lá. Só tô ficando em casa, é. Tomei... Juan, só vê porque eu lhe pedi. Tomei todos os cuidados necessários. Tô em casa, presa, mais de 56 dias, no mínimo. Sem sair de casa. Tio, que termo? Que música é essa? Rapaz... Já faz tanto tempo que ele não canta, algumas músicas ele não tá nem lembrando. Quando eu tava começando a me atualizar no repertório, aí parou o show. Aí as músicas que eu não sabia acabou ficando pra trás. Galera, bora lá. Galera, é tantas horas de live que a gente vai repetir, né? Vamos repetir. Eu tô gostando da minha primeira live, mas a segunda vai ser melhor. Tá de parabéns, primeira a live. A segunda vai ser grande. Sei lá, vai ser. Oh. Eu não sei. Se você pensa que pode ir com essa conversa, bora. Você tá certa. Se você pensa que pode me usar com esse seu corpo, nega, acertou de novo. E se imaginou que eu ia pôr minha saudade na sua mão. Você tinha razão. Você tinha razão. Se acha mesmo da toda, eu quero só você. Acertou na mosca, bebê. Pensa que vai ter de mão beijada o seu coração. Acertou na mosca, mozão. Acha mesmo acertou na mosca, bebê. Pensa que vai ter de mão beijada o meu coração. Acertou na mosca, mozão. Bora, Luquinha. Simbora. Daqui a pouco você vai chamar seu pai pra cantar também, não? Daqui a pouco vai me cantar.
que eu ia pôr minha saudade na sua mão. Você tinha razão. Vai comigo, vai. Você tinha razão. Vai, me embaixador. Se acha mesmo que pra vida toda eu quero só você. Acertou na mosca, bebê. Pensa que vai ter de mão beijada o meu coração. Acertou na mosca, mozão. Acha mesmo que pra vida toda eu quero só você. Acertou na mosca, bebê. Pensa que vai ter de mão beijada o meu coração. Acertou na mosca, mozão. Lucas. Um abraço, Tarani, meu pai. Tamo junto. Lembrando, galera, deixa o like, se inscreve no canal. Segue no Instagram, @LucasLive2009, não é isso? Não, mas se inscreve no seu canal também, não tem problema não. Que música é essa aí? É, que música é? A gente vai botar tijolo, porque... Pronto. Litrão, agora, o quê? Aumente a tela. Cracudo, a gente já foi, né? Já foi? Já. Mais cedo. Que horas são? Que horas são? Vai até de madrugada. Bora, bora ver se você canta essa música. Sou Gustavo Lima. Só faltou um carro aqui atrás. Tem letra não, é? Beijo, vai que volta. Não tô querendo nada, não. Tira uma selfie comigo depois. Wagner Samples. Casar com essa moça da cor. Você decide a minha boca ou a do litrão. Se quer dizer comigo, vou descer até a chão. Sozinha, não quero ser da bagaceira, quero ser minha. Wagner Samples. Minha boca ou a do litrão. Se quer dançar comigo, vou descer até o chão. Sozinha, não quero ser da bagaceira, quero ser minha. Bora, Luquinha! Vai. Vai ter que cantar sozinho, que eu não sei essa música, vai! Vou fingir que sei! Wagner Samples! Presta ajuda aqui! Ajuda aí, Maria! Oferecimento Marcelinho. Oferecimento de foca também.
de foca. Eu vi que Neto Batera tá na live, sim, né? Simbora. Neto Batera, aquele abraço, tamo junto. Qual é a música aí? Não pode fazer isso, não. Que pegadinha. Ao vivo, né? É. Qualquer coisa eu chamo seu pai pra cantar. O ruim do ao vivo é quando você erra, já passa o mico. Ixi, Maria. Joguei as nossas fotos na lixeira. Pergunto se depois esvaziei. Não tive coragem. Tô vendo sempre que me bate saudade. Tô evitando os lugares pra não te ver. Tô rejeitando os convites pra beber. Me dói falar em beber. Beber era como eu chorava você. Meu coração colou meu chip. E só pra te avisar, se essa noite eu te ligar, não me atenda. Se acaso de madrugada, cê volta, volta pra mim. Ah, que ararami, ah, que ararami, dizendo ainda te amo. Te perdi, hackearam-me, hackearam-me. A rocha vai. Bora, Luquinha. É a live mais estourada de Salvador. Lucas Live 2009. Vamos pra cima. É graças a galera do Fred que está assistindo. As nossas fãs, pra não te ver. Tô rejeitando os convites pra quero beber. Quero agradecer a Mansão das Dagas. Dói falar em beber. Era como eu chamava você. Meu coração virou meu chip. E só pra te avisar, se essa noite eu te ligar, não me atenda. Se acaso de madrugada, pra mim, aqui ararami, aqui ararami, dizendo ainda te amo, te amo. É o que sabe que eu te perdi, aqui ararami, gosto, aqui ararami. Vai, Jai, sem sair mais gostoso, bora, Luquinha. Seu Instagram como é? Lucas Live 2020. Lucas Live 2009, né, não? 2009. Eu ia falar 2009. Sigo você, eu sigo você. Bora se bora, ó. Escolhe outra aí, DJ. Vai! Repertório Lucas Live, atualizado. Bora de música. Galera, se vocês quiserem doar, eu não sei. Já doaram alguém? Já doaram. Como que vê? Aí você doa aí, mano. Você pode doar 3 reais, 4 reais. 1 real se você quiser. 1 real ou uma cesta básica. 50 centavos. Sei lá, qualquer coisa você pode doar. O importante é ajudar. É, vamos ajudar. Vai de acordo com o seu alcance. Deixa eu ver aqui quem tá falando. Vamos ver aqui. Vai, olha aí quem que tá falando com você. Peraí, tem que sair aqui. Você sabia que você já ganhou 20 inscritos pro canal de Fafá? Tem que ver cobrar isso dele depois. Fafá é esperto. É, Robinho. Tá assistindo essa live. Robinho, segurei. Vai falando com seus fãs aí. Robinho, deixa eu ver aqui. Deixa eu parar aí. Vai lendo o nome e vai mandando abraço. Valmirão, abraço. É, Carlos Luiz, abraço. É, Danilão. É, Neto Batera. Neto Batera. É, Danilão não. Danilão não é meu padrinho. Não, tá não. Dindo também. Olha, Neto Batera. Batera. É, Danilo. Quem é Danilo Costa? Danilo é meu padrinho. Ah. Hã? Ah. Minha mãe. Minha mãe, Aline. Cíntia.
Meu pai. W Digital. Tio Theo. Pitoreste. É, Tamires. Dona Thelma. Biza também que está assistindo. Minha avó. Malu. Malu, Tiaguinho. Sheila. Alô, Sheila de Aracaju. Lili. Malu. Anne, Isael. Nossa, quanta pessoa, viu? Bora. Não, idade. Bora, escolhe a música aí pra te cantar. Vai, vai, vai. Qual é essa aí? Ixi, bora. Sabe essa? Aqui é Kinder Ovo. A gente começa a jantar. Se você não me disser a verdade, não tem como eu te ajudar. Prometo te esperar, coração vai cicatrizar, e uma hora eu sei que vou te esquecer. Se era medo de me machucar, já tenho meu perdão. Tá esperando o quê? Tá assim todo mundo em casa, vai. Só quero que você seja feliz com ou sem. Quando der saudade, vou dormir com ou sem mim. E quando perceber que eu não sou, e que não vai achar um outro amor, vai ter que aceitar que é assim, com ou sem mim. Vai, vai aqui, ó. Vai, Juan. Arrocha, vai, Luca, vai. Esse playback. Aparecimento, playbacks. Ah, vou tirar o sapato aqui. Quê? Se tem outro em meu lugar, se você quer colocar, te deixo livre pra viver. Não prometo te esperar, coração vai cicatrizar, e uma hora eu sei que vou te esquecer. Se era medo de me machucar, já tenho meu perdão. Só quero que você seja feliz com ou sem mim. E quando der saudade, for dormir com ou sem mim. E quando perceber sou, e que não vai achar um outro amor, vai ter que aceitar que é assim, com você em mim. Só quero que você seja feliz. Lucas Lai. Achar um outro amor, vai ter que aceitar que é assim, com ou sem mim. Só deu câimbra. Vai embora de música, vai. Diga aí. Vamos outro? Bora. É essa aí. Tá de novo com essa pessoa. Não tô acreditando, vai fazer papel de trouxa outra vez. Você não aprende mesmo. Pra você isso é amor, mas pra ela isso não passa de um plano B. Se não pegar ninguém na lista, liga pra você, te usa e joga fora. Tá comigo assim, vai. E para de insistir, chega de se iludir. O que cê tá passando, eu já passei, eu sobrevivi. Se ele não te quer, supera. Se ele não te quer, supera.
bordo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. De homem pra mulher, supera. De homem pra mulher, supera. Vai! Ah, supera! Vai! Eita! Posta a história? Pra você isso é amor, mas pra ela isso não passa de um plano B. Se não pegar ninguém na lista, liga pra você, te usa e joga fora. Para de insistir, chega de se iludir. O que cê tá passando eu já passei e eu sobrevivi. Se ela não te quer, supera. Se ela não te quer, supera. Ela tá fazendo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. De homem pra mulher, supera. De homem pra mulher, supera. E para de insistir, chegar de se iludir. O que cê tá passando eu já passei e eu sobrevivi. Se ela não te quer, supera. Se ela não te quer, supera. Ela tá fazendo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você fala não. De homem pra mulher, supera. De homem pra mulher, supera. Vai! Eita! Bora, a última, né? Bora, a última. Ei! Bota... Tudo que for novidade, eu tô por fora. Bora. Fufá, enche meu copo de água aí, por favor. Bora fazer a saideira? Saideira. Agradece todos os seus parceiros oficiais aí. Galera, eu quero agradecer os patrocinadores. Todo mundo. Quero agradecer também. Quero agradecer. Olha pra essa câmera aí, agradece. Rei do telão, quero agradecer. O rei do telão, primeiramente. Quero agradecer também, primeiramente, W Digital. E, terceiramente, Fafá Sobral, que arrumou essa estrutura pra gente. Quero agradecer. Ele tá aqui ajudando. Se não fosse ele, a gente não tava falando só. Fagner Sobral, Marcelinho Cardoso. É, que tá aqui fazendo. Quero agradecer a galera também que tá assistindo. Isso aí, todo mundo do YouTube, né? Todo mundo do YouTube também. É... Galera, se eu esqueci de alguém, me desculpe, aqui é minha primeira live, né? Mas... Hã? Senhorinha. Senhorinha. Quitutes. Quitutes. Senhorinha. Quitutes. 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 Que é isso? Os melhores quitutes da região é doce. Quitutes. Será que você vai saber o que é? Doce salgado, ela vai mandar pra você o negócio. Ela manda aí. Vai mandar? Ela vai mandar pra gente? O alô aqui é caro. Bora. Ela não viu? Então, agradecer a todo mundo que achou a live aí. É. Quem não segue Lucas ainda no Instagram, segue lá, LucasLive2009. E o seu? O meu é Juan Bagana Oficial. É, aí vocês vão lá. E segue ele no YouTube também, procura depois aí, LucasLive2009. Galera, Alice que não veio, né? Alice que não veio, mas ela não pode vir, mas da próxima ela vem. Vamos no final, quando acabar, a gente vai botar o clipe dela pra vocês verem, ok? Bora lá. Galera, agradecer, Lucas, brigadão pelo convite. Viu? Tava assistindo sua live, sucesso. Então você vai encerrar com chave de ouro aí. Bora. Jogue duro, daquele jeito que tá top. Eu vou ficar ali atrás. Tá, bora. Cara, meu pai tá procurando aqui a música que eu pedi a ele. Vamos esperar aqui. Galera, eu vou sentar aqui um pouco, porque... Ai, minha perna tá doendo.
a idade chegando. Não, a idade não, porque eu ainda sou novo. Eu podia buscar pro meu pai desde cedo, mas ele ainda tá procurando. Vamos ver se ele acha. Essa música é muito nova, então meu pai não tem, então vamos de... Agora, essa daqui a gente já cantou. E não. Galera, eu tô escolhendo aqui uma música pra encerrar, né? Galera, então vamos terminar com o pagodão. Luan Santana. Não sei. Qual? Galera, peraí que estamos escolhendo aqui hoje. Hoje eu vou chegar chegando melhor e se preparando. Fala pro dono do bar, que é pra ele não se atrasar. Sou de cozinha, carro com cortina. Certeza que eu estou no mundo gira, depois da tequila. Bate o som do carro, hoje eu vou mandar descer, vai, vai! Já tô vendo várias horinhas descendo. Eu já tô descendo e vai descendo, vai descendo. Várias horinhas, vem lá! Descendo, vai descendo, vai. Eu já tô vendo. Tchauzinho! Eu já tô vendo. Chega chegando, melhor e se preparando. Fala pro dono do bar, que era pra ele não se atrasar. Som de buzina, carro com cortina. Certeza que hoje tem, ninguém aqui é de ninguém. O mundo gira, depois da bebida. Para o som do carro, hoje eu vou mandar descer. Eu já tô vendo, para o som do carro. Eu já tô vendo. Para na minha descendo, vai descendo, vai descendo. Para na minha descendo, vai descendo, vai descendo. Valeu, galera! Até a próxima! Obrigado por você assistir essa live. Tchau! Se preparando, fala pro dono do bar, que não é pra ele não se atrasar. Fica em casa! Tchau, galera! Até a próxima! Tchau. Próximo.